Cabo Verde, tudo firme. Quelqu'un d'amour que toma, quelqu'un pirimu que tenga, menina mansama buja buceb, verzari mansama buja buceb. Quelqu'un d'amour que toma, quelqu'un pirimu que tenga, menina mansama buja buceb, verzari mansama bu. Thank you, sir. Okay, come on. Alguém filho sali, Deus canta no meu olho. Dava amor boneca toma, tipo coração boneca jenga. Gosto igual em mim que cagreu massa, hoje me sabiriu deixando em paz. Pra mori, pra mori, pra mori, champira firo. Yeah, yeah, champira firo, champira firo, champira firo. Cabo Verde também sou filho, não é grão de orça. Safino, hoje que estão alguém que é Safino ali. Ontem vou contra cunhas amigos, lá do flama me canseta liga o mas vamos igual. Mas hoje já vira o inimigo, se as pior de lado, se mantém que eu tramparás, vamos lá. Jambira, se Jambira, what Jambira. Tá vendo meu safinho ou não? Tudo bem, os Jambira, ei, Jambira. Todo mundo final, vai! Vai parar, come on! Vai, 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 vai! Come on! Castiga-me, injuria-me, maltrata. Quase igual que Santa Chique na minha pele. O poder de sono, o bom sofre, o bom chora. Hoje de amor não se mandou. E vai embora! Jambira fino, Jambira fino, se Jambira fino, yeah yeah, Jambira fino, Jambira fino, Jambira fino. Minha banda também se afira.
Cabo Verde nunca. Fino na música, fino na música, simples na vida real. Love you, CV! Ora bem, sejam bem-vindos à segunda parte deste Cabo Verde Music Awards. Peço desde já um aplauso para o meu colega Vieira, que está maravilhoso. E que é, na verdade, o apresentador da televisão oficial do CVMA. Boa noite, Vieira. Boa noite, Vânia. Espero estar à tua altura, assim, com este vestido azul. Olha, cor do céu. Vamos pôr um e-vai à minha mulher. Do resto, estás encantadora. Gostei muito. Um aplauso, Vieira. Olá a todos vocês também. Começamos com mais um nomeado desta feita da categoria Música Popular do Ano, e o tema eu acabado de ouvir, Jambira Fino. Chamamos agora a este palco mais uma pessoa, e quem vem? Quem vem? Alzerina, a estilista responsável pelo meu maravilhoso look. Posso mostrar mais uma vez? Mostra. Posso receber, mostra. A Alzerina? Posso ir receber? Vou lá. Boa noite, Alzerina. Boa noite, Vânia. Estás muito linda. A culpa é tua, foi o que eu te disse. A culpa do meu vestido azul é da Alzerina. E agora nós vamos dar troféus, vamos? Vamos. Então que troféus é que nós vamos dar? O Funaná. Funaná. Pois então... E o melhor... O melhor? O melhor vencedor do Funaná. Vamos ter que ver a VT primeiro. Vamos ver quem são os nomeados. Categoria Melhor Funaná. Jambira Fino, Lejamia. Jambira Fino, Jobi, que é o menino, Kiri. Escravo de Bom Amor, Edu, featuring Lejamia. E o vencedor é... Jambira Fino. Lejamia. Boa noite, Cabo Verde. Antes de falar, já me perdi nas palavras. Nunca preparo esse curso, sinceramente. Bem pouco que acontece, passei na hora. Ligêmia, é um homem abençoado e sortudo para ter um público tão fantástico que é público cabo-verdiano. 2014 foi ano de Ligêmia. Participa na quase tudo que os festivais na Cabo Verde. Atua na tantos palcos na Europa, Estados Unidos, onde tem cabo-verdianos. 2015, nasce minha princesa Winnie. 2014 até, minha primeira filha, tudo que ali bem junta para mostrar o tão feliz que me é. Obrigado, Cabo Verde, meu saturo fino, saltos de um dinho aberto sem enterrar, Santa Cruz, todo mundo, tudo pessoas que gostam de Ligêmia, Gugas Veiga, que está representando ali na Cabo Verde, apanha-se tudo aquele prêmio, ele é de meu, é de nós, ok, Cabo Verde, no saturo fino! Quer dizer que estamos todos finos, não é? Todos finos. Eu acho que sim. Elegantes, não? Fininha, não? O que é que tu tens contra as fininhas? Já olha, viram? Fininha. Eu não tenho fininha. Nada contra. A não ser que sejam eles a ter alguma coisa contra. Vieira, não digas isso. Eu não sou assim tão fininha. Olha, mas eu vi que tinhas e que tens muita pinta para o Funaná. Pelo menos a dançar com o sapo. Eu tentei, mas eu não consegui. Ai, desculpa. Também sabes cantar? Diz-me lá, e lá por Angola, danças muita kizomba? Posso dizer que danço... QB.
Mas a verdade é que eu não resisto a uma boa kizomba. Não resisto. E se ainda por cima ela vier de Angola, que é de onde eu venho também. Então, senhoras e senhores, convosco Bruna Tatiana. Por ti é muito forte, não iguala nada, por isso eu sofro ainda. O que vivi contigo foi muito doce, mas se eu pudesse que o tempo recuasse, eu mudaria tudo, enfrentaria o mundo, eu usaria um escudo pra nos proteger. Eu daria minha voz, eu choraria por nós dois, eu lutaria por nós pra nos ver vencer. Mas eu falhei, eu não usei a força do nosso amor. Eu hesitei e não usei a força do nosso amor. Fiquei do lado de cá e tu foste pra lá. E tudo, tudo acabou. Acabou, tudo acabou. Acabou, acabou, tudo acabou. Diferente. Hoje eu choro e me culpo por não ter tentado outra vez. Ah, como dói saber que podia ser feliz, que podia ser melhor, melhor. Mas eu falhei, eu hesitei. Agora como eu faço pra voltar? Eu falhei, eu hesitei. Sinto dentro do meu peito, o tempo não para, o vento não apaga. Ah, essa dor que não passa, o vento não apaga. Ainda dói, ainda dói. Oh, chamado de fininha, não me esqueci. Desculpa. Quero pedir... Agora, desculpa. Chamei-te. Fininha. Mas esta fininha vai pedir a ajuda da plateia e todos nós, em conjunto, vamos cantar para ti. Queres ver? Vai. Saudade. Saudade.
saudade, és minha terra, Cabo Verde. Ai, olha, fiquei emocionada. Esta morna diz muito, muito sobre Cabo Verde. Ai, um aplauso para vocês. Que bom, terra sabe. Esta morna diz muito de nós realmente, muito de Cabo Verde. É uma das nossas bandeiras. Quando o assunto é morna, quem está lá fora, basta dizer saudade e cesárea que o assunto já está tratado. E olha, as nossas mornas não falam só de saudade, falam também do crecheu, do mar, do céu, da partida, da dor, da nostalgia, da tristeza. E senhoras e senhores, para apresentar os próximos troféus, entre eles o de melhor morna, chamo a este palco o autor do bilhete CVMA, o artista plástico Tchalé Figueira. Boa noite, Tchalé. Boa noite, everybody. A música é uma fonte de inspiração para a sua arte? Jorge Luís Borges dizia que toda arte conduz à música. Obrigado. Melhor morna, e os nomeados são... Categoria Melhor Morna. Caminho de Corda, Lana Évora. És amor profundo que me tem babo. Marlene Lebancobô, Gardênia Benroge. Na desgraça. Raquel, Jorge Sena. Cabo. Vencedor ou vencedora é Marlene Lebancobô, Gardênia e Silvestre Faria. Bamba me tenha saudade. É um momento de grande emoção. 69 anos depois da morna ter sido feita e 22 anos depois da morte do meu pai, estamos aqui a receber o prémio. Obrigado, CVMA, obrigado, Cabo Verde, por esta grande homenagem ao grande cabo-verdiano que foi Silvestre Pinheiro de Faria. Também obrigado a Cuca Pinheiro e Gardênia Benroche, que por acaso não pôde estar cá por motivos de força maior. Vuca, tem a palavra. Bom, eu costumo dizer que a música tradicional cabo-verdiana é a resultante da música tradicional de todas as ilhas. E nesse caso, é extraordinário ver a Brava representada aqui nesse certame. Muito obrigado. E do balanço da morna para outros balanços. Ah, sim, uns balanços bem mais agitados que nos fazem saltar para a pista de dança, por exemplo. Um funaná ou uma música de pista, não? Por que não? Pistas de dança, dançando? É tempo de conhecermos quem será o vencedor do troféu Melhor DJ. E para isso chamamos a este palco Tetelinho. E também está aqui Pensador, que é o representante, que é o presidente da Associação dos DJs de Cabo Verde. Um aplauso. DJ Pensador. Pensas em quê, Pensador? Bom, nesse preciso momento ando a pensar como a nossa música cabo-verdiana é muito rica e, acompanhando essa riqueza da nossa música cabo-verdiana, também vai a beleza da mulher cabo-verdiana, que amanhã, junto com outras mulheres do mundo inteiro, vão celebrar o seu dia. Cadê o grito das mulheres? Bem respondido, sim senhora. Verdadeiro pensador. Tete, também foi preciso pensar muito para escolherem os nomeados que temos aqui hoje.
Boa noite. Pensar, claro que é preciso pensar, mas principalmente foi preciso ouvir muita música. Ouvir, apreciar e, claro, depois nomear e votar. Foi duro? Não, não foi duro, mas houve muito trabalho, mas eu acho que valeu a pena e eu gostaria, já que este é o meu último ano como presidente do júri do CVMA, de felicitar o CVMA pelo belíssimo trabalho que têm vindo a desenvolver e felicitar a todos os artistas que já foram nomeados, que já ganharam prémios, principalmente aos artistas que estão aqui esta noite. E... Por favor, vamos ver então os nomeados para melhor DJ. E também eu não poderia deixar de mandar um grande abraço, enviar um grande abraço a todas as mulheres que estão nesta sala e a todas as mulheres de Cabo Verde e do mundo. Vamos ver os nomeados. Categoria Melhor DJ. Banzi. DJ Tsu. DJ Tsu também toca. Agora ele também bomba. Mota 5B. E o vencedor é... os Motified Beats. Receber esse prêmio de nome da tua família, tudo minhas amigas, tudo fãs de todo mundo, nesse mundo, tudo organizador que no trabalho adjunto, que gente é que vou estar, minhas colegas DJ, e esse prêmio é para que as pessoas é que introduzimos para cá ver como diz DJ, é Alma Lopes e Dominique Luambo. Ei, obrigado! A música em Cabo Verde é um pedaço do nosso ser. Por isso estão aqui nesta noite pessoas representadas a várias categorias de todas as classes sociais. E eu, para te deixar em beleza, dedico-te esta próxima canção, continuação do bom trabalho, e aproveita este palco, princesa. Oh! Convosco neste palco Dynamo, com o tema Princesa. Oh no, no, no. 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 Já acabas de procurar, quer cumprir ou me encontrar a voz. E eu lhe agradecer, para poder cruzar o meu caminho, para poder mudar o meu mundo. Como ver a estátua, pavorou, fazer de tudo para ser que eu vou merecer. Minha vida, papá, tá fazendo tudo para você. Oh, princesa, a minha ganha vida, papá, tá fazendo tudo para você. Minha amor, o erro foi. Que tá bom, minha vida, papá. O edição especial. Na bola de tudo é tão perfeito.
cada vez o que muda nos liga, solta, aumenta. Esse amor vazio nos dois torna um só. Cada abraço, cada toque, pra fazer crescer melhor. Eu mereci o amor. Melhor coisa que acontece comigo. Não quer gritar alto que para o mundo ouvir. Grita mais alto que para o mundo saber. Manda da fãs e tudo pra amor. Princesa, princesa, a minha danha vira pra amor. Da fãs e tudo pra amor. Não vai, não vai, não vai, sim. Papá, princesa, a minha danha vira pra da fãs e tudo pra amor. Princesa, oh, oh. A mim tá danha a vida babó, tá fazendo tudo babó. Princesa, oh, princesa, a mim tá danha a vida babó, tá fazendo tudo babó. Todos os anos, os CVMA, BAE, Unitel e mais se associam a uma causa nobre em Cabo Verde. Exatamente, unindo a música à solidariedade, já foram apoiadas centenas de pessoas em causas tão diversas como a educação, a luta contra a violência baseada no género e a inclusão social. Mas este ano, um acontecimento inesperado comoveu Cabo Verde e o mundo. A erupção vulcânica na Ilha do Fogo deixou de centenas de pessoas desalojadas. Por isso, os CVMA e a Associação Ajudar a Ajudar associaram-se à causa de apoiar na reconstrução da Ilha do Fogo. E para atribuir o donativo CVMA by Unitel tem mais, chamo aqui a representante da Ajudar a Ajudar, Selma Neves, e o presidente do Conselho de Administração da Unitel tem mais, Dr. Marco Bento. Uma salva de palmas. Muito boa noite. Já agora, a pergunta que paira no ar é a seguinte: o que é que vem a ser isto, Ajudar a Ajudar? Boa noite. Ajudar a Ajudar é uma organização sem fins lucrativos que foi fundada em 2012 na cidade de Boston, Massachusetts, em Estados Unidos. A nossa missão é mobilizar recursos financeiros, seja medicamentos, também vestuários e materiais escolares, para a população mais carenciada de Cabo Verde. Focamos principalmente em crianças e pessoas portadoras de deficiência. Dr. Marco Bento. Exato, mas realmente foi uma explicação na hora e na medida. Dr. Marco, a erupção do fogo, da Ilha de Fogo, também comoveu a Unitel demais. Certeza. Sim. E quais foram as iniciativas que vocês fizeram para colmatar essa situação? Nós, como uma empresa responsável e no ambiente e no cariz social que nós fazemos, que posso até anunciar aqui que já temos uma organização e temos um pilar que nós trabalhamos muito, que é ajudar as pessoas. Essa parte que a Unitel já primordia muito da solidariedade social, que criamos uma cruz laranja, que não é cruz vermelha, sim, mas sim cruz laranja, que nos representa,
temos ajudado muito, desde 2007 que estamos no mercado e temos feito muito, muito, e mesmo para as comunicações, mas agora estamos a voltada para as pessoas e voltada para estar de cima, de uma forma muito clara, tentar estar pronto em caso de catatos e ajudar as pessoas. Pois bem, foram quase 3 meses a conviver com a fúria do vulcão, uma catástrofe que ninguém vai esquecer, de certeza. Por isso, peço especial atenção ao vídeo que segue. 23 de novembro de 2014. Era um domingo como tantos outros na pacata aldeia de Xandas Caldeiras. Um domingo normal, não tivesse a terra tremido na noite anterior. Dezenove anos depois da última erupção, o Vulcão do Fogo voltava a dar sinais da sua fúria. Assim começa uma história que durou 78 longos dias. Uma história que pintou Xandas Caldeiras de lava incandescente. A erupção do Vulcão do Fogo foi uma das mais severas de que há memória. Destruiu por completo o povoamento de Xandas Caldeiras, provocou danos materiais incalculáveis, centenas de desalojados. Agentes de Xã conviveram incrédulas com a fúria do bom amigo de todos os dias, que sem sinais de tréguas engoliu casas, edifícios e os pertences de uma vida inteira. Agora é preciso recomeçar. Reconstruir, erguer o que o vulcão derrubou. A catástrofe foi grande, mas a determinação dos habitantes de Xandas Caldeiras também o é. Afinal, herdaram a força do vulcão com que se habituaram a conviver. A erupção do fogo comoveu o país e o mundo. É missão de todos nós ajudar para que ali a vida recomeça outra vez. Boa noite. Queria apenas agradecer mas esta iniciativa louvável e nobre. Agradecer os organizadores da CVMA, portanto, que têm vindo a fazer um excelente trabalho. Agradecer todos os artistas aqui presentes, mas também todos os artistas de Cabo Verde e da diáspora, os cabo-verdianos da diáspora. Agradecer em nome da população de Xandas Caldeiras, agradecer em nome das câmaras municipais da Ilha do Fogo, agradecer em nome dos parceiros da Proteção Civil que estão a intervir no terreno, agradecer em nome dos voluntários da Cruz Vermelha de Cabo Verde, é o meu nome pessoal, e agradecer todo o Cabo Verde por este gesto de solidariedade e por manter de pé esta onda de solidariedade com a população de Xandas Caldeiras. Vamos todos juntos ajudar a reconstruir Xandas Caldeiras e a Ilha do Fogo. Vamos reconstruir, portanto, toda a ilha e manter de pé o sonho de Cabo Verde, que é para uma vida cada vez melhor. Muito obrigado. Muito obrigado, e aí está. A solidariedade não está só em palavras, mas também em ações. Vamos todos ser solidários em ações. Emerson, tu és um bem disposto. Trazes a energia do Big Barão. Big Barão Boss, vens para Cabo e com isto tudo, isto começa a ficar extremamente perigoso. Está fraco. Isto está extremamente... Vamos lá levantar. Isto está extremamente... Está a melhorar, está a melhorar. Está extremamente perigoso, porque nós estamos a chegar ao final da segunda parte e eu vou ter que te dizer adeus. Vou ou não vou?
Posso? Posso? Mas infelizmente tenho mesmo que ir. Muito obrigado, Cabo Verde, e até breve, porque a mim gosta de show de boa. Ah, está um bocadinho. Meu querido e caro Big Barão, muito obrigada por estares aqui connosco neste palco da lusofonia que acontece em Cabo. E com esta efusão toda, isto está a ficar extremamente perigoso. E eu vou ter que dizer adeus. E tu, o que é que tens para nós? Bem, eu não podia deixar de vos levar àquela que é a causa que nos traz aqui a este grande espaço, que é a música. É ou não é? Afinal de contas, o que nos une é a música. Pois bem, e nada melhor que dançarmos um bocadinho de Funaná. Vai ou não vai? Vai. Bate ou não bate? Bate. Bate ou não bate? Bate. Quando eu digo Gil, você responde Lito. Gil? Lito. Gil? Lito. Quando eu digo Gil, você responde Lito. Gil? Lito. Gil? Lito. Quando eu digo Big, vocês dizem Boss. Big. Boss. Big. Boss. Au revoir. Vamos receber aqui no palco do CVMA, quinta edição, quinta gala, Gilito. Tchauzinho. Um abraço fraterno para Moçambique.
Longa bu rosto, longa bu mo, pa bu irmo, zizu tu senti, libra di po vingança, quasi bu gesto, pano branco na mo, spaja o amor, pra tudo continente, a buna terra, cada flor, paz no coração, tudo no bem pode vencer um camponês que foi no bem compo esse mundo do mês. Pula quem que magoou e vou limpar o coração. Dentro dele planta um flor e choma. Nós canta com nós. Peace and love, paz e amor. Peace and love, pra não amar lá no fundo. Perde. Paz e amor, peace and love, vai no combo nosso mundo. Stuart Sukuma, Digilito, Moçambique e Cabo Verde, juntos podemos semear a semente que nos vai trazer a felicidade. A felicidade que podemos partilhar para o mundo inteiro, juntamente com paz. Vamos juntar as nossas mãos e cantar a música conosco. Um creio coisa. Eu acendo luz para a sala. Sala. Eu levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Quem que quer paz e amor na praia? Peace and love. Não é? Não é para aquele coro. Peace and love. Peace and love. Para não amar lá no fundo. Um creio em praia. Para no cura, nosso Cabo Verde, nosso mundo, ok? Tem aquele piano, Davi. Cada um está manda paz de si maneira. A nós com voz e músicos com guitarra. Lá no fundo. Outro com caneta, outro com palavra. E Davi é com piano. Usa nos coração. Deus, meu cordoano, meu cordoano, meu companhano, meu lembrano, é pra não amar nos irmãos. Deus, meu cordoano, meu companhano, meu gentano, pra não usar nos coração. Yeah, yeah. Meu cordoano. Pra não amar nos irmãos.